Houve apenas aqui uma intervenção um pouco estranha, foi a intervenção do Chega. Se eu bem percebi a intervenção do Sr. Deputado do Chega, nem lhe passa pela cabeça que um homem seja chamado a conversar com um médico sobre planeamento familiar ou sobre saúde sexual e infecções sexualmente transmissíveis, o que é extraordinário. Mas eu, na verdade, estava a ouvir a intervenção e a pensar, mas será que o Sr. Deputado do Chega não sabe que os homens se reproduzem também, fazem parte da reprodução? Será que o Sr. Deputado do Chega não sabe que os homens podem ter infecções sexualmente transmissíveis? Na verdade, há um estudo que nos diz que 60% dos rapazes em Portugal têm muitas dúvidas. Eu julgo que a percentagem é maior naquela bancada e é por isso também que o acesso a consultas de saúde sexual e reprodutiva para homens e mulheres neste país é tão importante para a saúde de todas e de todos, mesmo quem é incapaz de conceber estas matérias como sendo centrais.